diferença do que serve a Deus e do que não serve. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro. Trazei todos os dízimos à casa do Senhor. À casa do Senhor. À casa do Senhor. Trazei todos os dízimos à casa do Senhor. Vamos devolver o dízimo na casa do Senhor. Vamos entregar a oferta de coração com muito amor. Vamos devolver o dízimo na casa do Senhor. Vamos entregar a oferta de coração com muito amor. De coração, e você já entregou. Chegou no céu, os teus já recebeu. Vamos devolver. Vem, o seu dízimo entrega.